Desde a infância, são as boas histórias e experiências que nos motivam e até mesmo estimulam naquilo que planejamos ser quando crescer. E às vezes, esses contos surgem de dentro de casa e se tornam obras públicas, como aconteceu com Poliana, que além de receber apoio para lançar o livro da narrativa, recebeu também um convite da Secretaria de Educação para uma apresentação teatral no Fli Alfenas. O livro, ele começou há 2 anos atrás, quando eu resolvi escrever uma das histórias que eu contava para as minhas filhas na hora de dormir. Lá em casa a gente tem o hábito da leitura, de inventar histórias, de contar um livrinho. E aí, na pandemia, eu resolvi escrever. Era para ser uma coisa assim só nossa, não ia publicar nem nada. Mas eu levei para revisão de português, porque eu queria fazer bonitinho. E a professora falou: Poliana, você precisa publicar, porque é uma história muito linda. E seria legal a historinha chegar na casa de outras pessoas. A formiga rainha apareceu. E mais uma vez, o desejo de Manuela, ela concedeu. Manuela fechou os olhinhos e desejou que nada daquilo tivesse acontecido. E a música da formiga ela cantou. Logo depois da apresentação do livro, ainda está sendo contada histórias lá dentro, nesse momento, pela Ana. Aqui ao meu lado está a nossa amiga Elisa. A Elisa contou uma história maravilhosa. Eu tenho recordações da minha época de criança e eu adorava ouvir histórias. Eu acho que quem não gosta de ouvir histórias, né? E a Elisa contou uma história maravilhosa, de um jeito todo cheio de talento. Conte pra gente sobre essa estrutura de história que você narrou e quem é você pra gente. Boa tarde a todos. Meu nome é Elisa Michele, sou professora da rede municipal. Hoje estou atuando como vice-diretora na EMEI Dona Zinica, né, uma creche aqui da cidade de Alfenas. E hoje nós viemos aqui participar dessa linda feira literária que está acontecendo em nossa cidade e contar uma linda história, a história da nuvenzinha triste. Contar histórias é sempre algo maravilhoso, porque a história ela tem o poder, a capacidade de levar as crianças a embarcar no mundo da imaginação, a entrar dentro das páginas dos livros e realmente viver a história, sentir a história. E foi um prazer, foi uma alegria estar aqui hoje participando desse momento tão especial. A Elisa que já está quase sem voz aqui, né, Elisa? Perdeu a voz de tanto falar. Teve, pelo menos eu peguei uma observação em cima dessa história, que demonstra, eu quero que você explique melhor isso pra gente, mas que demonstra que cada pessoa, ela deve ser feliz com ela mesma, com o valor que ela tem. É isso, é essa a representação da história ali que você quis passar nessa narração? Sim, exatamente isso, né? É isso que nós passamos ali para as nossas crianças, que nós somos importantes, nós somos perfeitos, assim, da maneira que nós somos. Cada um tem a sua importância, cada um tem o seu talento, cada pessoa é útil para algo e cada um deve se sentir valorizado, amado e especial da maneira que é. Assim como aquela nuvem, que se sentia tão sem importância, já que para ela o pássaro, o helicóptero, o avião e tantos outros eram mais importantes. Mas no final da história ela descobre que ela tinha o seu papel fundamental. Através das gotas de chuva, a natureza se transforma. Uma terra árida, seca, passa a ser uma terra molhada, onde plantas nascem, pássaros voam. E então ela descobriu ali o seu valor. E essa é o que nós trouxemos da história. A importância que nós temos, o valor de cada um. Cada um tem a sua importância e é especial.